Olá a todos, meu nome é Adnei de Freitas Bueno, pesquisador da Embrapa Soja de Londrina. Eu estou aqui para falar um pouquinho sobre o Telenomus podisi, uma vespinha que foi registrada em dezembro de 2019, então é o mais novo bioproduto que pode ser usado nas lavouras contra o percevejo marrom, que é hoje a principal praga da cultura. Essas vespinhas, elas precisam ser liberadas na lavoura. Normalmente a liberação é feita na fase de pupa e o importante é liberá-las nos momentos mais frescos do dia, preferencialmente no final da tarde, para evitar que temperaturas muito altas acabem matando essas pupas que são liberadas. Com a liberação desses insetos no início da infestação da praga, a gente consegue ter excelentes índices de parasitismo. 70% até mais por cento dos ovos são parasitados por essas vespas, que podem levar ao controle do percevejo. O importante é continuar sempre o monitoramento dentro do NIP e, se necessário, daí entrar com inseticidas seletivos, mas apenas quando necessário.